Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Gerson, Peixe das Plantas. Pessoal, essa aqui é a palmeira leque da China ou japonesa, tá? Essa aqui é uma palmeira muito bonita, tá vendo? Muitas vezes a pessoa confunde a palmeira leque, aquela leque japonesa, que é aquela diferente, que tem a folha mais aberta, né? Que é a leque japonesa. O nome daquela outra espécie lá, mas sim, tem várias leques japonesas. Essa daqui já é outra espécie, né, diferente, né, que ela é conhecida como também aquela palmeira leque japonesa chineses. As chineses também são essa daqui, ó. Tá vendo? Essa aqui também ela é muito bonita, tá bom? Então, mostrando para você a palmeira leque japonesa, o leque da China. As folhas delas, elas têm curvado, tá vendo? Ela tem, né? Ela tem três tipos de vala, né? Não sei como que é usado o nome cientificamente, como se usa a palavra certa, né? Mas ela tem três dobras, né? Ela tem três dobras, entendeu? Então, todas elas são assim, ó. Tá bom? Então, isso aí é a palmeira leque japonesa. Forte abraço, fica com Deus.